Fala, galera da Central do Enem, aqui é o professor Jorge, Física na área. Eu e o professor Sérgio Orlando estamos com você nessa jornada. Vem comigo, vamos resolver uma questão? Beleza? Já comecei. Olá, doutores, nosso materialzinho é a questão de número 15. A questão diz o seguinte: um corpo de massa, 5 quilos, vai logo selecionando o que você acha importante no texto. Cai verticalmente no ar, partindo do repouso. Olha, doutores, repouso é sempre uma palavra importante. Ela, em geral, ela quer dizer velocidade igual a zero. Beleza? Após percorrer 4 metros, sua velocidade é de 6 metros por segundo. Nessa queda, as moléculas do corpo e do ar recebem energia que provoca elevação de temperatura dos corpos. De acordo com os dados, a energia mecânica perdida pelo corpo vale em joules, e dá mais um dado aqui entre parênteses, que é a gravidade, né, doutor? A aceleração da gravidade. Muito bem, senhores. É o seguinte, né? Ele já está nos dando alguma informação aqui, né? Quando ele fala assim, energia mecânica, né? Ele já até nos dá pistas do conteúdo que a gente está abordando aqui. Tranquilo? Às vezes pode até ser abordado mais de um conteúdo, mas é aqui ele está assinalando, né? Está reforçando talvez o conteúdo principal da questão. Tá bom? Então vamos lá. Senhores, eu vou limpar a tela aqui, colocar uma tela mais limpa, né? Eu folha em branco aqui, vou só repetir os dados aqui e agora a gente vai esboçar aqui, fazer um desenho, né, para melhor representar a questão e talvez a gente enxergue melhor o que se deva fazer nessa questão. Tá bom? Tranquilo? Vamos lá. Vamos lá então desenhar aqui, doutores. Vamos lá, mais ou menos assim, ó. O corpo, né? Vamos representar esse corpo aqui, essa bolinha. Ele vai cair, olha, doutores. Ele parte do repouso aqui. Ele está em repouso. Opa, doutores, se ele está em repouso aqui, quer dizer que a velocidade dele é zero, né, doutores? Portanto, aqui nesse ponto onde ele está, que nós vamos chamar de ponto A, né? Ele não tem energia cinética, né, doutores? Energia cinética não tem. Tranquilo? Mas olha só, como ele está a uma certa altura, altura de quê? Bom, ele não disse exatamente qual a altura que o cara está. Então, a rigor, a gente teria que colocar aqui um nível de referência aqui. Ele está a uma certa altura de alguma coisa aqui, um nível de referência. Bom. Mas nós chamaríamos isso aqui de uma altura H. Tudo bem? Mas para facilitar a resolução dessa questão, é só nós tomarmos como nível de referência a altura de 4 metros que ele disse que ele vai se deslocar. Perdão. Aqui, ó. Então a gente vai tomar como nível de referência essa altura de 4 metros que ele disse. Essa altura de 4 metros que ele falou lá. Tudo bem? Quando ele percorrer. Então, olha, se ele tem uma altura, isso aqui, se ele tem uma altura. Ora, doutores, então lembra lá que a gente já conversou? Quer dizer que ele tem a energia o quê? Potencial gravitacional. Bacana, por quê? Porque ele guarda uma certa altura de um certo nível de referência considerado. Quando ele chegar aqui, olha lá, doutores, quando ele chegar aqui, o corpo, quando chegar aqui, que a gente vai chamar de ponto B, aí o que é que vai acontecer?
ele vai deixar de ter essa altura aqui, olha, em relação ao nível de referência, ele não vai ter altura. Então, aqui nesse ponto, ele não vai ter energia o quê? Potencial aqui no gravitacional, aqui no ponto B, né? Ele não vai ter. Tudo bem? Mas ele vai, como ele está caindo, esse corpo está caindo, vai ganhando velocidade, né? Vai convertendo energia potencial gravitacional em energia cinética. Então, quando ele chegar aqui, ele vai ter uma certa velocidade. Ele até diz quanto é a velocidade. Então, aí nesse ponto, ele tem energia cinética. Tudo bem? Ele tem energia cinética aqui no ponto B. Tranquilo? Então, olha o que é que vai acontecer. Aplicando o princípio da conservação aqui, energia mecânica em A é igual energia mecânica em B. Tudo bem? Em A, doutores, olha, só tem energia potencial gravitacional. Energia potencial gravitacional em A. Ok? Em B, ele só tem energia o quê? Energia cinética em B. Doutores, mas lá no texto aí não falou que teve uma perda? Então quer dizer que daqui para cá, de A para cá, no meio do caminho aqui, ele teve uma dissipação de energia aqui. E ele quer saber exatamente quanto foi essa energia. Então aqui, doutores, essa energia não vai ser convertida integralmente nesta outra. Vai ter uma perda. Nós vamos somar essa perda aqui, ó. Tudo bem? E aí vamos aplicar aqui as equações. É massa mg em altura, né? No ponto A, altura no ponto A. Tudo bem? E aqui o que é que a gente tem? Aqui a altura no ponto A. Aqui a gente tem energia cinética m vezes v quadrado dividido por 2. Beleza? Mais essa energia que foi dissipada, né, doutores? Isso aqui é um módulo, tá, senhores? A gente pode substituir os valores aqui, olha, faltou ainda colocar até a gravidade aqui, né, doutores? Deixa eu adicionar aqui. Gravidade 10 metros por segundo ao quadrado. Tá? E agora a gente substitui, né? Já pode substituir, pode botar em evidência, como você quiser. Vou colocar da forma mais simples que o aluno faz. Massa 5, gravidade 10. Altura aqui em relação a 4 metros igual 5 é a massa. A velocidade que quando ele chega aqui no ponto B, ele está com 6 metros por segundo. 6 ao quadrado dividido por 2 mais o módulo. Essa energia dissipada aí. Tá bom, doutores? Feito o cálculo aqui, 4 vezes 5 dá 20, vezes 10, então dá 200 aqui, né, doutores? 200 igual. Aqui é só fazer a continha aqui, ó. 6 ao quadrado dá 36. 36 dividido por 2 dá 18. 18 vezes o 5 aqui. 18 vezes 5 dá 90, né, doutores? Faz a continha direitinho aí em casa. Mais a energia dissipada. Pronto, doutores, né? Passa esse 90 para o outro lado, vai ficar 200 menos 90 é igual a energia dissipada. Portanto, essa energia dissipada é igual a quanto? 110 joules. Bacana? Beleza? Foi tranquilo, doutor? Até a próxima. Abraço aí. Vamos estudar. Não desiste, não. Ainda tem tempo. Deixa o cara que está na quarentena, deixa ele que está dormindo, deixa ele dormir.
você vai estudar comigo, com o professor Sérgio e com toda a equipe da Central do Enem. Vai dar tudo certo. Até a próxima.